Há 2 dias atrás, eu postei aqui no canal um vídeo falando sobre a AK-47 de ouro, AK-47 aquecimento de aço Gold Gen. No vídeo de hoje, estaremos falando sobre a possibilidade de termos uma Skeleton Knife Gold Gen. Já sabemos que a Skeleton Knife, hoje, se não for a faca mais valorizada do CSGO, é uma das mais valorizadas. Com um pattern de ouro, meu Deus, quero nem saber quanto que vai custar isso daí. Essas pessoas utilizaram um dos meus cupons lá no CSGO.net, por conta disso ganharam facas como agradecimento. Caso você queira tentar, csgo.net, o melhor site para abrir caixas e ganhar skins, logue com a sua Steam, clique no saldo e utilize o cupom DOG31 ou DOG32 para ganharem 25% de bônus. Lembrando que você pode depositar por cartão de crédito, G2A, pode depositar as suas skins. Utilizou o meu cupom? Tira uma print da aba de Payments History e manda pra mim lá no meu Instagram. Vai que você ganha uma skin como agradecimento. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins. E ó, antes rapidinho, quero falar que eu e o Vini, que é o cara que edita os vídeos do canal, mas ele não é só um editor, ele é um sócio do canal, ele tá comigo há anos. Estamos bolando aí um sorteio especial para o Instagram. Mas assim, queremos fazer um sorteio top, outro nível. Já pensamos em Blue Jane, já pensamos em Alp the Prince, pensamos em um monte de coisa. Mas gostaria muito da opinião de vocês. Qual skin vocês gostariam que eu sorteasse lá no meu Instagram e também no Instagram do Vini? Comenta aí. Não garanto atender o pedido mais caro, o pedido mais votado, depende muito de valores, mas daí o meu máximo, fechou? Enfim, rapaziada, hoje estaremos mais uma vez falando sobre skins douradas. Afinal, cachorro, quais são as skins douradas do CSGO? Bem, temos a Famas Commemoration, que chegou na caixa CS20. É com certeza a skin mais dourada possível do CS. Temos também ali as facas Lore, que são bem douradas, um amarelo muito forte. Agora, dourada exclusivamente por conta de um pattern, temos as Gold Gen. Mas o que é Gold Gen? Vamos lá, rapidinho. Explicação rápida pra quem não manja. Gold Gen nada mais é do que um pattern raro para as skins aquecimento de aço. A skin aquecimento de aço, ou mais conhecida como Case Hardened em inglês, é uma skin que existe para todas as facas do CSGO, para AK-47 e para 5-7. Essa skin tem uma ilustração baseada em 4 cores. Azul, roxo, dourado e cinza, que é a cor de um ferro normal. A skin tem esse nome porque essas cores são as mesmas cores que um aço aquecido. Na real, essa skin representa exatamente como é um aço sendo aquecido. Porém, essa skin possui diversos patterns diferentes. O pattern mais raro, mais conhecido e mais desejado por todos é o famoso Blue Jane, que nada mais é do que nas facas, por exemplo, mais de 60% de azul no playside. Algumas facas é possível ter quase 100% de azul no playside. Na AK-47 não é possível ter 100% de azul. O que importa é o local que essas azuis estão concentrado. Quando azul está concentrado em toda a parte de cima da AK, aí temos a famosa 661, né? 661 é o número que representa esse pattern, e essa skin ultrapassa aí facilmente os 100 mil reais. Porém, temos também aquelas facas que não possuem no playside quase nada de azul, quase nada de roxo e apenas cinza e dourado, com muito mais dourado. E aí, essas são as Gold Gens. A primeira faca Gold Gen que viralizou aí no mundo era uma faquinha do Tarik, apareceu em uma transmissão oficial há bastante tempo. Já fiz um vídeo falando sobre facas Blue Gen, já fiz um vídeo falando sobre AKs Blue Gen, porém, sabemos que há poucos meses a Valve lançou 4 novas facas ao CS: a Paracord, a Survival, a Skeleton e a Nomad. Já adianto que a Paracord não tem Gold Gen. Iremos focar hoje aqui na Skeleton e na Nomad primeiro, porque são as facas mais bonitinhas, na minha opinião. Talvez ali a Nomad dispute com a Paracord, mas a Paracord não tem Gold Gen, já falei, enfim. Vamos falar muito sobre a Skeleton. Por que sobre a Skeleton? A Skeleton é uma faca Tier 1. É uma faca tão rara, tão desejada, tão valorizada quanto a Butterfly, quanto a M9, quanto a Karambit. Eu já fiz diversas comparações, uma comparação rápida aqui só pra vocês terem ideia. A M9, vai, que é uma das facas mais amadas do CS. Uma M9 Fade custa em torno de $700. Uma Skeleton Fade em torno ali de 1.600. Então você já tem ideia, né? Pesquisando aqui em um post do Churik no fórum do broskins.com, um post do Churik onde ele lista praticamente ou quase todos os patterns para Skeleton aquecimento de aço. Fui pesquisando, vi diversas Blue Jeans lindas, maravilhosas, mas o foco era procurar Gold Gen e eu achei 3.
três que podem ser consideradas Gold Gems ou Semi-Gold Gems. Já adianto que nenhuma aí é 100% dourada, só cinza e dourado, fechou? Começando aqui pelo Pattern 631, que possui bastante dourado, porém, na ponta ali, principalmente, uma mancha bem visível de azul com roxo. Lembrando que o roxo sempre contornará o azul, então é possível ter uma Purple Gem, quem vai perguntar. Enfim, também temos ali essa mesma mancha perto daqueles quatro furos. O backside é praticamente Blue Gem, né? O backside tem azul pra um caramba, mas o que importa mesmo é o playside. O playside tá com muito dourado. Então esse pattern aqui é o terceiro melhor Gold Gem possível das facas Skeleton. O pattern 87 é o que menos possui azul e roxo no playside. Tem bastante dourado, porém ponta da faca, aquela região, tem pouco dourado, é muito acinzentada mesmo. Se essa faca tivesse essa região da ponta mais preenchida por dourado, meu Deus, seria quase perfeita, seria quase uma Skeleton 100% Gold Gem. Tem aquelas manchinhas azuis, eu sei, mas são bem pequenas, acabam sendo pequenos detalhes, enfim. Detalhe que esse pattern, né, o pattern 87, o backside também tem muito azul, cara. Backside não é Blue Gem, o backside é o famoso Blaze Gem, que é quando a gente tem ali uma mistura muito alta de azul com roxo. E aqui a Skeleton Life mais dourada possível, que é a com pattern 50, rapaziada. Essa faca possui muito dourado, tem mais manchas roxas e azuis do que a anterior, mas possui mais dourado, então essa, pelas minhas pesquisas, é a melhor Gold Gem possível para uma faca Skeleton. Temos esse pattern aqui, que é o 127, muito dourado, só nos cantos ali, né, na beiradinha, algumas manchas de azul com roxo, mas outro pattern aí bem interessante. Disputa aí, talvez, até com o pattern 50. Detalhe que esses patterns existem, mas até agora nenhum dos três já foram dropados. Então, tamo na guarda aí. As facas Gold Gem existem, mas ainda não chegaram. Não sei, pode dropar uma amanhã, daqui a um ano. Alguém pode estar dropando agora. Aí, mano, aí é com a Valve. Sobre a faca Nomad, eu achei uma que está muito longe de ser Gold Gem, porque possui pouco dourado. Tem pouco azul, né? Só um pouquinho de azul ali na ponta. Porém, a faca tem bastante dourado ali no começo da lâmina, né? Perto da região onde o boneco a segura, mas de resto ela é muito cinza. Eu particularmente não curti. Eu sei que vocês vão perguntar, e a faca Survival tem alguns patterns interessantes em Gold Gem, como por exemplo o pattern 127. Engraçado que esses patterns, quase todos, o backside é Blue Gem, né? Mas o que importa é o playside. Aqui tem um playside com muito dourado, pouco roxo, pouco azul. Temos o 542, que é com certeza a mais Gold Gem que achamos até agora. Tem uma pontinha azul minúscula ali, não sei se vocês estão vendo, tem bastante dourado espalhado, tem bastante cinza também, mas até agora é a melhor Gold Gem que vimos nesse vídeo. Pena que pra uma faca não tão bonita, tão legal, que é a Survival. E aí, rapaziada, o que vocês acharam? Mano, tô com uma Skeleton nova, que ainda não chegou no meu inventário, chega 4 dias, fiquem ligados, vocês vão gostar, dando spoiler aí, né? Spoiler não, só deixando vocês curiosos mesmo. Enfim, só lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias temos dois vídeos novos, um às 14, outro às 19 horas. Os vídeos atrasam, é normal, mas a partir desses horários, sempre terá dois vídeos novos, fechou? E é isso aí, rapaziada, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado pra quem assistiu o vídeo até o final. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal Cachorro 1337. Falou! E não importa se cê tá presente. Minha caminhada eu nem ligo pra vocês. Eles nunca querem ver nós crescer. Só cê não vê o que fiz acontecer. Tô em outro plano, não dá pra te ver. Seu balão vai que cê tá na beira. Eles só falam, mando se fuder. É que eles não davam nada. E hoje pra ouvir minha voz eles pagam cachê. Eu tô me sentindo low. Vê se tem outro plano. Eu vi que é uma barra. Só sei que eu tô viajando. Eu vou pra bem longe daqui. Acho que eu tô precisando. Só cê não vê o que fiz acontecer. Tô em outro plano, não dá pra te ver. Seu balão bike, cê tá na beira. Eles só falam, mando se fuder.